Olá, eu sou Nuno Oliveira, sócio número 11.051 da Académica OEF e sócio número 718 da Mancha Negra, membro do Estatineiro. Nuno, como é que nasceu este? Antes de mais, obrigado por teres aceito o convite para seres entrevistado aqui nesta rubrica Dar Obrigado, Voz ao eu. Adepto. Como é que nasceu este teu amor pela Académica? O amor pela Académica nasceu desde muito pequeno. Eu sempre gostei de futebol. Desde mesmo muito miúdo, pá, e desde 3, 4 anos que sigo futebol atentamente. E o amor pela Académica nasceu a partir daí, o clube da cidade, aquele clube com o qual eu tinha mais contacto na escola e tudo mais, e a partir dos 7, 8 anos, no ano em que a Académica subiu à primeira divisão, eu comecei a ir aos jogos com o meu tio, uma tia e o meu avô paterno. E o amor pela Académica surgiu daí, dos jogos no Calhabé, daquela mística que toda a gente sente pela Académica. E pronto, e nesse ano acabou com um final muito feliz, e isso penso que ajudou depois a fomentar o meu amor pela Académica. O que é para ti, académico? Quando olhas para o símbolo da académica, o que é que te vem à cabeça, a primeira coisa que te vem à cabeça? É difícil de explicar o amor pela Académica, aquilo que é para mim a Académica. Eu vivo a Académica no dia a dia. Depois de me inscrever na Mancha Negra, ainda passei a contactar mais com a Académica, a discutir a Académica diariamente. E se não for na sede da Mancha Negra, é na faculdade, com amigos, num café, em casa. É muito fácil para mim falar da Académica, e é um tema que toda a gente sabe comigo se sente à vontade para debater. A Académica, no fundo, é isso para mim. O que eu sinto pelo emblema da Académica não se explica. É o que toda a gente costuma dizer, e não é nenhuma frase feita, é a realidade. Eu não consigo explicar o que sinto pela Académica. É um grande amor. Pronto, não há mais palavras para descrever. No fundo, essa foi uma paixão que foi crescendo gradualmente, né? Porque tu começaste de novo a ir ao Sim. estádio, depois aos poucos foste acompanhando de forma mais frequente o clube, Exatamente. até este momento em que estás a Mancha Negra, Exato. sócio académico, sócio da Mancha, e tens também um núcleo dentro da Mancha Negra, né? Se queres falar um pouco disso também. Exatamente. Exatamente. Comecei desde muito pequeno a ir ao futebol, a ver os jogos da Académica em casa. Apenas me fiz sócio da Académica há pouco mais de 3 anos, porque sempre fui eu a pagar cotas, bilhete de época, e portanto, quanto mais novo, mais complicado é pagar, porque os meus pais não me financiaram e não me ajudaram por minha vontade. Sempre quis ser eu a poder pagar as cotas. E quando me senti minimamente preparado para isso, assumi-me e inscrevi-me como sócio da Académica. No ano passado tornei-me sócio da Mancha Negra. Até chegar ao meu núcleo, o Estatineiro, foi muito fácil, foi muito rápido. Tornei-me sócio do Estatineiro no jantar de Natal da Mancha Negra, em dezembro, e pronto, e estou perfeitamente integrado. Sempre me senti muito à vontade na Mancha Negra, e para mim tenho aqui muitos amigos com os quais contacto quase diariamente, e é com eles que eu vivo todos os momentos, desde a época passada até à atualidade. É com eles que eu vivo todos os meus momentos com a Académica. Tu atrás de ti tens muitas fotografias que relatam histórias antigas da Académica e da Mancha Negra. Tu também certamente terás algumas já para contar, sei se queres partilhar Sim, algumas delas. como sócio da Mancha, lá está, ainda sou muito, muito, muito recente em comparação com diversos elementos da claque. Sou sócio número 718, e isso demonstra que a minha inscrição na Mancha Negra foi tardia para aquilo que eu sentia pela Académica há tantos anos. As fotos surgem naturalmente. Uma pessoa, quando vai a um jogo fora, tem sempre aquela
ideia de tirar uma fotografia, guardar uma recordação, e eu já guardo várias, porque tive a felicidade de poder fazer 10 viagens, tive essa oportunidade na última época, 10 viagens, inclusive as da Taça de Portugal. Este ano ainda só falhei entre Liga Europa e Campeonato, só falhei a viagem ao Funchal, também fiz a da Supertaça, e uma pessoa quer sempre guardar algo que nos permita mais tarde relembrar esses momentos, e pronto, e sim, guardo bastantes recordações já deste ano e meio na Mancha Negra. E essas fotos também retratam, no fundo, histórias que tu passaste este ano, ainda mais porque permite a participação da Académica na Liga Europa, permite viagens a outros países, nomeadamente a República Checa e a Espanha, onde a Académica já foi jogar. Tu foste a esses dois jogos. Como é que tem sido também essa experiência de apoiar a Académica fora de Portugal? A experiência foi incrível. Eu digo, posso já falar em passado porque não irei até lá vivo. A experiência de apoiar a Académica na Europa, foi algo extraordinário. Na primeira viagem, eu não fui na viagem original da Mancha Negra. Tive um grupo de 17 elementos da Mancha, entre Velha Guarda, Nova Guarda, portanto, a misturar diferentes faixas etárias. E seguimos uma viagem alternativa, em voos low cost para sair um pouco mais barato. Ainda fizemos escala em Milão, portanto, ainda tive a oportunidade de passar pela Itália. E guardo bastantes histórias dessas viagens. E de Madrid também, apesar de ter sido uma viagem muito, muito diferente, porque foi uma viagem bem mais cansativa, foi uma viagem de 30 horas ida e volta, a dormir pouco, e aquilo que se dormiu foi no autocarro, e é sempre chato. Mas para nós foi fácil de ultrapassar essas 30 horas, porque foi sempre num espírito de grande convívio, grande amizade, e para nós foi muito fácil fazer essa viagem com o objetivo de apoiar a Académica. Esta última deslocação a Madrid levou mais de 1.000 pessoas da Académica ao Vicente Calderón. Também tem motivado palavras de elogio por parte de alguns jogadores e treinador da Académica. A ti também te surpreendeu esse número? Ou já estavas à espera? Eu lembro-me perfeitamente que na noite em que nós chegámos aqui à sede da Mancha, houve alguém aqui dentro que nos disse que tinham sido vendidos mais de 1.000 bilhetes para Madrid. Só que eu, sinceramente, na altura não acreditei, não pensei que isso fosse possível, porque, apesar de tudo, estamos num contexto muito difícil. E ir a Madrid não é como ir ao Porto ou Lisboa. Sei, ainda envolve algum dinheiro, por muito barato que seja. E era a meio da semana, portanto, complicado para a maior parte dos adeptos da Académica. Só que, efetivamente, quando lá chegámos, vimos que havia um grande apoio. Foram, penso eu, 1.200 adeptos. Houve, efetivamente, um grande apoio, uma grande envolvência com a equipa. E eu fiquei muito surpreendido, porque daqui da sede da Mancha partiram três autocarros, éramos 165, e a Mancha normalmente é quem movimenta mais gente. Por exemplo, em Pilsen éramos, penso que, pouco mais de 200 adeptos da Académica, e 100 foram com a Mancha Negra. E não acreditei que fosse mais de 1.000 adeptos, fossem mais de 1.000 adeptos por si só. Mas a verdade é que foram, e foi uma grande sensação entrar naquele estádio uma hora e meia antes e ver o setor destinado aos adversários completamente cheio de adeptos da Académica. Isso para mim foi um grande motivo de orgulho. Tu que foste até agora a todos os jogos da Académica, assistir a todos os jogos da Académica na Liga Europa, seja em casa ou fora, que mensagem é que tu gostavas de deixar para os três jogos, pelo menos, que restam desta competição? Eu penso que aos jogadores não se pode cobrar nada, nem aos jogadores, nem ao staff técnico, porque o facto da Académica ter ganho a Taça de Portugal, ter chegado onde chegou,
na Liga Europa, portanto, entrar diretamente na fase de grupos. Eu lembro perfeitamente que no verão fui ao site da UEFA e lembro-me de ver as 7 equipas apuradas diretamente e a Académica por ordem alfabética aparecia logo em primeiro lugar. E depois vinha o Atlético de Madrid, o Tottenham, o Nápoles, portanto, algumas equipas de topo do futebol europeu. E nós estivemos lá, no meio desses clubes, a representar Portugal. E ao contrário das outras equipas que estão agora presentes na fase de grupos da Liga Europa, nós não passámos por qualquer pré-eliminatória. Nós fomos a equipa que fomos diretos à fase de grupos. E, como eu disse, não se pode cobrar nada. Os jogadores da nossa parte vão ter total apoio na próxima quinta-feira, no jogo com o Vitória e depois mais tarde em Tel Aviv, com quem se puder deslocar até lá. E da nossa parte terão sempre o apoio os 90 minutos, porque a Académica já fez muito em levar-nos à República Checa, à Espanha, Israel. Já fazem muito e representar a Académica na Europa já tem de ser um motivo de orgulho para eles. Já viste a Académica ganhar uma taça? Já viste a Académica jogar as competições europeias? O que é que tu, enquanto adepto, ainda sonhas ver a Académica alcançar? O grande sonho é sempre chegar ao topo no campeonato nacional. É uma coisa, é algo quase impossível, pelo menos para já na atualidade, mas não custa sonhar. O Braga há 10 anos não era o que é agora na atualidade. E quem sabe se daqui a 10, 20 anos, ainda sou muito novo, portanto, tenho essa esperança de ver a Académica chegar ao topo no campeonato nacional. Essa é a minha maior esperança, mas com 18 anos poder já ter visto Académica no Jamor, independente da vitória, claro, abrilhantou, mas poder vê-la no Jamor numa final de uma supertaça, em palcos europeus, jogos europeus no, em Coimbra, isso para mim já é tudo extraordinário e muito mais do que eu poderia imaginar há 5 ou 6 anos atrás. Isso para mim já é um grande orgulho. Como é que tu avalias o desempenho da Académica esta época e que mensagem é que tu gostarias de deixar tanto aos jogadores como aos adeptos? Esta época, a Académica tem tudo para fazer um ano tranquilo. E tenho esperança nisso. Não quero estar a pensar em metas, a falar em meio da tabela, em lugares europeus. Para mim, acho que a Académica tem tudo para fazer um campeonato tranquilo, conseguir a manutenção, à vontade. Tem um bom plantel, tem um treinador que já está no segundo ano na Académica e vê-se, na minha opinião, melhorias em relação ao ano passado. Só espero que os jogadores percebam que o nosso verdadeiro campeonato não é a Liga Europa e que não deixem chegar à situação da época passada em que a Académica estava numa determinada altura da época, numa situação perfeitamente tranquila e que de repente passou 16 jogos sem ganhar. Eu acredito que também seja frustrante para os jogadores, mas para nós adeptos também é. E espero que não cheguemos a esse ponto e acredito plenamente que não vamos chegar. A equipa, tenho bastante confiança nesta equipa. Acho que a Académica está a subir claramente a nível exibicional desde o início da época. Ainda me lembro dos jogos com o Olhanense em casa, em Vila do Conde, e comparo com a Académica de Alvalade, comparo com a Académica de Madrid, ou com a Académica que jogou em casa perante o Apoel. E vejo uma equipa radicalmente diferente. E portanto tenho esperanças numa época tranquila. Não penso em nenhum lugar em especial, mas acho que vamos fazer uma época melhor do que o ano passado. E quem sabe chegar longe na Taça da Liga, já que a final é em Coimbra, ou Exatamente. voltar ao Jamor, já um sonho mais complicado.